Alguns antemenses acordaram, pensavam que estavam a sonhar, né? Não estavam a sonhar, é real, ganhou a Argentina. Messi ganhou. Que tal o vosso ódio? Continua. Aproveitem, hoje é domingo, vão confessar os vossos pecados. Alguns estavam a apertar e matar com o dedo, sujaram boxas, vão lavar. Argentina Champion! Voilà. E nós, como não somos muito maus, dedicamos essa vitória a todo o pessoal que apertou o mataco contra a Argentina. Marta Neto Chemani, Larson Perdigão, Ivan Seven, Sidney Kumbe, Matara Marques, mais outros que são anti-Messi. Esse título é para vocês. Não estamos contra vocês, tá bom? Enquanto isso, nós estamos indo em Buenos Aires festejar o título. Vocês estão bem nervosos. Mas calma, é normal. Normal, estamos indo para Buenos Aires festejar este título. Uma vitória. Alguns já começaram a dizer: ah, não, tinha que ser na pandemia, não sei o quê, só ganham na pandemia. Pode. Está-vos doer. Já estamos a subir avião, vamos para Buenos Aires. Tchau.